Agora quem vai ser esse educação e sei lá, vamos ali olhar para a outra, na aranha, oi? Aí eu ia na casa ele já. E ela mudou de forma. A aranha ficou trabalhando na casa. Eu não quero uma mulher por favor. Esse corpo para a senhora, que tinha essa homenagem. Abre o meio aí. E quem andou as coisas? Sabe quem é da família era tudo dele. Aí botei no advogado, já gastei dois. O advogado, eu estava achando que ele estava batendo nada. Aí minha filha arrumou outro lá em Piqueira, está resolvendo. Lá, já botou lá na porta do escritório. Aí foram outros, já fizeram reunião, não sei o que. Você vai soltar na porta de porta, tá lá. Eu vou saber onde era a antiga caixa com o nome que ela era do teu ponto. Na Sete Porta mesmo. Não é na Sete Porta que você vai soltar. Ali não tem quanto mais não. Tá longe. Até logo, amigo. Onde, amigo? Isso. Segura. Aqui, ó. Vem botar a mão aqui, ó. Isso, vá, vem. Bora. Aqui, tá no outro. Não é no outro, não. Falta dois. Cada qual com a natureza. Você tá aí na hora eu fui. A senhora? Vai. Mas Deus Olha aí, moço! Gentileza, ô, Tita! Obrigado! Valeu! Bora, Tita! É pra descer. E dê tudo certo lá. Desce, Júlia! Peraí, motor!
Bom trabalho. Ahora está cabeza la caga. ¿Ok? Atención. ¿Está fácil? Ahora.